Nada, filho, a mão. Tá gravando. Tá sabendo a gente. Tá mais alto desse lado aqui. Não, Essa cara tava mesmo, peraí, deixa eu ver. Entra, põe lá. Dá sorriso. A cara tá miséria. Filho da porra. Cara, cuspindo teu cabelo, pai dega. Agora arruma lá pra mim da porra agora, hein? Manda um salve pra câmera aí, pai dégua. Manda um salve aí, pai dégua. Manda um salve aí.